Recado telespectador. Me ajuda, telespectador. Oi, Nico. Boa tarde. Aqui é a Maura de Capelinha. Oi, Maura. Como é que tá aí, Capelinha? Manda um abraço pra minha mãe, Vanira. Ela gosta muito de assistir seu programa. Dona Vanira, beijo pra senhora. Beijo pra Capelinha Maura Fernanda. Próxima. Boa tarde, Nico. Meu nome é Keyson. Estou morando nos Estados Unidos, em Massachusetts. Manda um abraço para minha esposa, Rosana, que ontem deu à luz ao nosso filho, Ravi Luca. Estou aqui no hospital, ligado no BG. Nico, você é o melhor apresentador do Brasil. Ele disse, você anota mil. Tamo junto. Um beijo aí. Como é que é o nome do neném? Ele falou, Ravi Luca. Um beijo. Bênçãos de Deus sobre o Ravi Luca. Que Deus o abençoe grandemente. Um beijo para você também, que é isso. Recuperação boa aí para Rosana. Boa tarde, Nico. Deus nos proteja. Teoflotone ama seu programa. Abraço. Valeu, Manuel. Eu também amo Teoflotone. Passei por lá, né? Passei na quinta, até almocei com o Vitor Cui e o Fantoni. E passei de volta na terça. Teoflotone tá no meu coração. Boa tarde, meu amigo Nico. Gostaria que mandasse parabéns para a minha rainha, Dona Lia. Você é um apresentador incrível. Seu programa é nota mil. Abraços, querido amigo. Raquel Nascente, um beijo para você, um beijo na família Nascente e um beijo aí na rainha, Dona Lia, diz a Raquel. Hoje é um dia especial, dia da minha rainha, minha mãe maravilhosa, guerreira, minha vida. Parabéns, mãe, 7.0. Com muita bênção, alegria, sabedoria, anos de gratidão a Deus por você existir. Te amo muito, mãe. Beijo para Raquel. Esqueci o nome da filha da Keola. Um beijo para todo mundo da família Nascente. Próxima! A mesa tá farta e tem um bolinho ali, E tinha coisa de sal também, porque tem os negócios aqui de ketchup, né? Deve ser torta, aquele quibe assado. Oi, Nico. Sou Maria José. Moro no bairro São Paulo. Amo o BG. É o melhor programa neste horário. Estávamos com saudades, Nico. Eu também fiquei. Voltei ontem, mas... Sinceramente, tô achando que... alô, Júnior! Venha conversa, hablar comigo. Talvez o Saulinho tenha que fazer amanhã. Como é que tá a minha voz, rapaz? Poupe o comunicador ao respeito. Aí estava com saudade de mim, lá, ó. Queria que mandasse um abraço pra minha irmã, Delfina, sua filha Mimi e seu marido Edi. Eles não perdem o BG. Moram no bairro Si. Obrigado, meu abraço. Beijo pra todos aí no Si. Maria José, gente boa demais. O que ela tá fazendo ali, hein? Boa tarde, Nico. Você é mil, milhões. Manda um abraço pra minha esposa, Cláudia. Abraço também para todos vocês. Deus abençoe. Tá lá, Cláudia. É um cafezinho que ela tá tomando. Terminou de almoçar? Deixa o áudio ali. Deixa eu encostar aqui. Não dorme não, hein? Logo hoje já tá com o áudio ligado lá. Minha voz tá muito boa, não. Olha lá. Ontem eu tava com a voz boa. Que homem bonito, hein? Que homem. Que homem. Boa tarde, Nico. Fiz esse registro ontem e fez bem. Esses são Sara e Murilo. Aqui tá o Murilo, aqui tá a Sara. Olha o bochechão do Murilo lá, ó. Eles amam o BG. Somos do bairro Jardim Pérola. Um abraço, Nico. O programa é nota mil. Jéssica, beijo pra você. Um beijo no Murilo, na Sara. E um beijo também nesse moço bonito aqui. Eu posso mandar um beijo pra quem aparece lá, ué? Posso. Beijo pra ele. Que homem. Boa tarde, Nico. Aqui é o Anderson. Estou no meu serviço. Nós somos de Capelinha. Manda um alô para os meninos do trânsito, o Renato e o Corujinha. Você só nota mil. Alô, Corujinha. Tamo junto, Corujinha e Renato. Aí, ó, estão colocando as faixas lá, ó. O pedestre atravessando a faixa. E aqui é pro carro parar, né? Nos Estados Unidos tem que parar lá embaixo, é bem longe. Para perto, não. Próxima. Boa tarde, Nico. Sou Eunice Castro, Teoflotone. Gostaria que você mandasse um abraço para o meu filho Saulo Castro. Hoje é o aniversário dele. Também gostaria de parabenizar a sua equipe, pois é excelente. Você nem se fala. Ótimo apresentador. Hã? O que ela disse ali que eu não estou conseguindo falar? Foi isso, diretor? Também gostaria de parabenizar a sua equipe, pois é excelente. Você nem se fala.
Eu não falo? Eu falo, minha voz tá ruim, mas eu falo. Ótimo apresentador. Obrigado, Eunice. Beijo pra você, esse Nike.